E aí, meus amigos, tudo bem com vocês? Bom dia. Aqui, ó, Honda Civic 2009. Às vezes a gente está na estrada de chão ou no asfalto emburacado, o barulho, a batida na parte de trás, bastante. De uma conferida em todas as buchas de bandeja traseira aqui, porque a batida é na parte de trás, tá tudo ok. Dando uma examinada por baixo aqui, ó. Escapamento conforme balança. Aqui onde é fixada a suspensão, a barra de estabilizador traseira. Ó, observa ali, ó. Eu creio que os borrachas, os coxinhos do escape está meio cansada já. E a hora que o balanço bate aqui, ó. E dá umas batidas na traseira que, se a gente não for observar esses detalhes aí, acaba mexendo na suspensão tudo de novo, passando dor de cabeça. Uns detalhezinhos bem simples, bem bobo, tá? O que eu vou fazer aqui? A princípio eu vou trocar as borrachas de escapamento, que essas aqui devem estar meio cansadas. Vamos ver se resolve. Beleza? Um forte abraço e fica todos com Deus.